Então, pessoal, aqui ó, eu dei mais uma planada aqui no espaço, né? Coloquei as pedras em volta, cercando, fazendo tipo uma terraplanagemzinha assim. E vou fazer aqui no meio uma lareira. Então, pessoal, com esse tambor de máquina de lavar, um tambor antigo, dessas máquinas de lavar antigas, um tambor de ferro, né? Então, ele que eu vou enterrar e vou fazer a lareira. E vou revestir ele com tijolo, vou enterrar ele. Então, o que eu vou fazer agora? Eu vou reutilizar ele, né? Vai ficar super legal, porque ele é tudo furadinho. E eu vou cortar ele aqui nessa altura aqui, ó. Pra me deixar ele na altura certa do tijolo. Vai ficar bem legal. Acompanha aí. Olá, pessoal. Vou mostrar pra vocês, ó. Olha só a situação de um cabeleireiro que virou pedreiro, né? Nessa quarentena. Então, como eu falei pra vocês, eu fiz uma lareira com um tambor de máquina de lavar. E o que eu fiz? Eu fiz esse tambor e cerquei ele com tijolão. Coloquei um cano por baixo para saída de água e para tirar o carvão, as coisas quando ficar, o que eu fiz? Ó, eu soldei essa corrente aqui e eu tiro esse tambor. Ó. E aí eu posso limpar a minha lareira com reciclagem de um tambor de máquina de lavar. Beleza? Olá, pessoal, tudo bem? Finalizando o nosso projeto da lareira aqui nas pedras. Então aqui está a nossa lareira, ó. Eu fiz ela toda com calçamento e fiz ela no centro para as noites frias. Então esse é o projeto terminado. Cerquei ele todo com pedras para dar sustentação. E aí já finalizamos o nosso projeto. Ok? Curte aí. Comentem aí o que acharam desse trabalho.